presença de público prestigiando a 38ª Semana da Cultura de Várzea, o evento esportivo minicampo, categoria juvenil de 15 a 17 anos, acontecendo nesse momento aqui no Estado Municipal João Aleriano de Lima, com o apoio da Prefeitura Municipal de Várzea, prefeito Pedro Salles Belo, realização Coordenadoria Municipal de Esporte e Equipe. Nesse exato momento aqui no Estádio Municipal João Aureliano de Lima.